Vila Flex Colchões. Olha que legal, gente. Que promoção bacana da Indocol. Conjunto Queen Indocol Royal. Que lindo, hein? Lindas cores, né? Tá muito bonito mesmo, viu, gente? E é dessa maneira que vai chegar na sua casa. A equipe da Vila Flex vai levar até a sua casa, vai instalar e deixar prontinho. Você vai pôr o lençol, colocar o travesseiro e vai dormir como um anjo. Gostou? Indocol, uma das melhores marcas do Brasil, uma das mais vendidas, que é qualidade, qualidade total para você que está assistindo o programa Piracicaba agora, na confecção. Esse produto, ele é muito bom, ele é desenvolvido com materiais de altíssima qualidade e permite que você durma, né, por conta disso, tranquilo, tranquilo, tranquilo e aconchegante. Conta com molas Ultralastic em sua composição. O revestimento do tecido Jaguar, gente, olha que legal, que garante um toque suave, acabamento sofisticado e a capacidade é para 150 quilos por pessoa. Gostou? Apenas 10 parcelas de R$ 179,00, sem juros, no cartão. Vila Flex Colchões, dois endereços na cidade de Piracicaba. Avenida Manuel Conceição, 607, Vila Resende. E Avenida Dois Córregos, 437, no Piracicaba. Mirim, pode procurar o Marcelo. O Marcelo está todos os dias nas duas lojas. Você vai encontrar com o Marcelo lá. Pode falar que assistiu o programa Piracicaba agora. Comprou de manhã, à tarde está na sua casa. Se você comprar à tarde, de manhã cedo, o pessoal da Vila Flex está entregando para você, tá bom? Aproveite o estoque limitado. Promoção vai até o final do estoque, tá bom? Vila Flex Colchões.